bom contigo? Eu sou o Mão, e é isso aí, galerinha, estamos aqui a mais um vídeo, e aqui do meu lado nós temos o... Fala, Vitureiros, aqui é o Kickbox, e galera, hoje eu e o Mão vai fazer o maior duelo de todos. Yeah, isso aí! Vocês já viram aqui no meu canal eu mostrando como fazer a casa do Instagram, e já viram o quê, o Kickbox? Fazendo a casa do YouTube lá no meu canal. É, isso aí. Se você tá vendo aqui pela Craft Studios e não viu como o Kickbox fez aquela casa ali, ó, vou deixar o link na descrição. É o primeiro link, vai estar aí, ó. Link da casa do YouTube e link da casa do Instagram. Os dois primeiros links vai estar aí. Isso aí. É, e vice-versa, você que tá assistindo o vídeo aqui no meu canal, o primeiro link da descrição é como fazer a casa do Instagram, que é essa casa muito louca aqui, ó. Isso aí. E hoje, segunda parte da brincadeira, é o desafio. Casa versus casa, casa do YouTube versus casa do Instagram versus casa do YouTube, quem será que vai vencer? Eu acho que vai ser eu, né? Até porque, mano, olha a casa do YouTube, mano, e, ó, que maravilha. Ó, no final do vídeo vai ter uma enquete aqui em cima, pá, aqui em cima no cantinho, pra você clicar e votar, escolher qual você preferiu. Você vai pôr enquete também? Claro que não, porque eu já sei. Ele sabe fazer enquete, gente, eu vou te ensinar a fazer enquete, tá bom? Demorou, mas seguinte, galera, por favor, não precisa ficar voltando em mim, que eu sei que minha casa ficou melhor, mas deixa aí no comentário também, que eu já sei que eu vou ganhar. Nem ficou, nem terminou, o desafio vai começar agora. Aliás, deixa eu pegar meu relógio aqui, cadê? Cadê meu relógio? Então. Cadê meu relógio? Tá aqui, pronto. O cara perdeu o relógio dele, galera. O cara a gente vai ter, a partir da hora que eu ligar o cronômetro, a gente vai ter no máximo, quantos minutos, ô Jotinha, que tá aí na cal? Já tinha o juiz. 5 minutos! Não, 5 minutos é pouco. Aí você tá querendo... Isso é pouco, tá, mano. 8 minutos. 8 minutos, tá, beleza. Então tá bom, gente. A partir do momento... Pode ser 10? Não, 8. Não, 8 fica melhor, 8 fica melhor. Tá, então tá bom, então. A partir do momento que eu ligar, a gente vai ter 8 minutos pra decorar a casa. Eu vou ter que entrar lá dentro e fazer uma decoração bem legal. E o Kickbox vai ter que entrar lá... O Kickbox, onde é a porta? Aqui de lado, é porque fica mais bonito, né? Tipo assim, não chama tanta atenção, a casa é disfarçada. De lado, aqui, ó. Entendi. Aqui, ó. Beleza, então, depois eu entro aí, não vou entrar agora não, porque nós vamos começar, chega aqui no meio. Ai, tô aqui. Aqui no meio, hein, prepara, vamos lá, 3, 2, 1, valendo, 8 minutos, ai meu bora. Deus. Bora. Aqui, que eu vou ganhar. Bora que eu não posso cair rolando muito não, velho, eu já quero fazer logo a melhor casa de todos, ever. Aqui de todos os tempos que ninguém jamais imaginaria. Oh, tem Word Edit, mas não pode usar, tá bom? Não pode usar Word Edit? Na casa, não. Ele não sabe não usar, dá só pra constar. Tchau, gente. Nem sabe usar. Eu já ia falar isso. Que burro. Eu já ia falar isso. É muito burro. Nossa. Deixa eu colocar aqui, então. Minha portinha, eu não fiz isso. Eu não fiz isso, galera. Só vamos, galera. 8 minutos. Oito minutos. Faltam 7 minutos e meio agora. Vou ficar acelerando. Para de me acelerar. E ó, gente, vou deixar aí na descrição também o canal do Kickbox e também o canal do Jotinha, que tá aí ajudando a gente aí nos bastidores, né, Jota? É claro, mano, eu sou mó bonito, né, velho? É, não. Eu vou deixar não por isso, cara. Canal. Vou deixar pelo, só o canal e tal, né? eu me empolguei, tá? É, desculpa aqui. Empolgou até demais, mas vamos tudo bem. Vamos lá, vou pôr essa madeira que fica legal pra constrastrar. Agora eu vou pôr uma escada, vou colocar aqui essa escadinha que fica bonita. Vai ser uma casa bonita, gente. Aqui, não vai ser nada. Aqui. Aí aqui eu ponho a madeira. Aqui eu ponho outra madeira. Ô, você tá desconcentrando aí, velho. Ah, não, mas pô, eu tenho que falar com a galera, né? Poxa vida. Não, é porque minha casa tá mais bonita. Fica falando negócio de madeira aí, não sei o que lá e tal, sabe? Muito mais linda. Sim. Olha isso, mano. O Mão vai babar na minha casa, velho. Não tá ligado. Mas nisso. Não vou mesmo. Eu não vou mesmo. Beleza? Certeza, meu irmão? Agora bora preparar um teto diferente, bonitão. Um teto escuro. Deixa eu ver aqui. Esse aqui. Acho que ele tá fazendo tudo ao contrário do que ele tá falando, galera. Só pra me confundir, tipo, falar uma coisa pra mim tentar fazer, tá ligado? Ah, meu Deus. Tem que pôr aqui então. Eu vou subir um degrau a mais aqui. Pra ficar bonitão. Gente, tem morcego aqui dentro da casa do Instagram, galera. Tem... O Batman tem Instagram. Foram tirar uma foto aí, só pode. Só pode. Sai, Batman. Batman fica até entrando aí, na frente, sim. Ó, certeza que foi o Kickbox que spawnou esses morcegos aqui dentro pra me atrapalhar. Eu certeza. Não, velho. Olha aqui, a desgraça. Mais. Sai. Eu não faria uma coisa dessa não, mano. Tipo, se eu fizesse, seria bem rápido. Ok,
Okay. Tipo, eu ia deixar ali o Batman ali e tal, se ia sair correndo. Mas eu não faria uma coisa dessa, jamais. O que box? Você é doido? Oi? Você é doido? Ah, mano. O voto, sim. Tá, então tá bom. O voto, sim. Beleza. Ó, foi 2 minutos e 40 já, hein? Caraca, mas já passou esse tempo todo. Já, passou esse tempo todo. Agora deixa eu colocar aqui. Pegar não, aqui no não. Aqui. Não pode ser. Não pode ser. Não vou deixar o Mon ganhar. Não. Logo, Mon. O Mon. Beleza, tá bonito. Tá bonito. Agora aqui eu tenho que corrigir. Aqui tem que... uma advertência pro Mon. Ah. Ele tá usando 3 mãos pra construir. Não, tô nossa, nada. Nossa, mano. Ô, morcegada, meu Deus do céu, quanto morcego. Vocês não têm noção, tem uns 30 morcegos aqui dentro. 30 morcegos aqui dentro, gente. Certeza que foi o Kibox que fez isso. Quem não, acha que foi o Kibox que fez isso, comenta aí. Ninguém vai comentar, porque todo mundo sabe que não foi eu que fiz uma coisa dessa. Sei. Ele tá usando 3 mãos, chega e ele mudou do assunto aí. Eu falo mesmo. Tá de Hackson. Ixi. Faltou um bloquinho aqui, galera. Ah, meu Deus, aqui tá o fim do mundo. Não pode ter nada no fim do mundo. Vamos colocar aqui uma escadinha. Tudo bem que minha casa não tem tanto espaço assim, tá? Mas é nóis. Ah, mas eu também não tenho muito espaço. Não, vamos igualar a situação. Deixa eu ficar aqui como coitadinho na situação. Meu Deus do céu, gente. Ele é coitadinho da situação. Opa. Ah, tô pegando o negócio errado. Calma aí, não é isso. Aí, minha escada tá pronta. Pronto, esse daqui é melhor. Colocar aqui. Olha essa escada, galera. Eu acho que vocês vão gostar muito dessa escada. Agora aqui. Ficou bem legal mesmo. Eu não consigo achar, sabe o que, mano? Aquela mesa de computador, sabe onde fica? Fica no Forniture. Ó, tô dando dica, hein, galera. Tá vendo, né? Eu sou gente boa. É, mais ou menos. Mais ou menos. Olha isso, mano. Vai ficar linda essa casa minha. Ficar uma maravilha. Ninguém imaginou que eu ainda poderia... Eu não sei o que eu vou colocar aqui, galera, mas ó, só sei que passou 5 minutos agora. Ih, aqui eu não posso colocar. Ô, mano, você tá querendo desconcentrar, né, mano? Aqui tem que deixar assim. Então, o que eu vou fazer? Já sei. Já sei. Aqui eu vou colocar uma lâmpadazinha. E aqui eu vou colocar um vidrozinho. Olha isso, galera. Olha que detalhe da casa. Eu só sei que tá chovendo aqui em casa, galera. Não sei se vocês estão ouvindo os sons aí. Começou a chover agora, meu Deus! Vai ser desligado aqui. Beleza. Aí, galera. Bora preparar aqui agora. Cadê? Beleza, é tudo isso que eu tava pensando. Olha isso, galera. A casa do YouTube, pra mim, sem notas, é uma das melhores. A casa do Instagram é uma casa muito mais legal. Muito mais legal. Não é mais legal. Com certeza não é. Aqui. Não é mesmo. Vamos lá, agora, o que eu posso colocar de corante aqui? Nem corante. Caraca, você sabe usar, velho. Caraca, começou a chover muito aqui, galera. Bastante. Tô com medo de estar por vir. Ah, eu sentei. Meu Deus. Minha casa acho que não vai ter cozinha não, tá, galera? Mas é nóis. Aqui, beleza. Agora um tapetinho. Mano, eu não consigo. Achei o PC que eu tava querendo achar. Nossa, galera, começou a chover muito. Muito, tá chovendo bastante. Acho que vocês estão até ouvindo. Você tá escutando, ó. Né? É, estão escutando um... Certeza que eles estão ouvindo. Não é chiado do mic. Não é chiado do mic não, tá, galera? Isso aí é... Gente, na casa do Instagram não pode faltar o quê? Não pode faltar o quê? Porta-retratos. Fotos? Muitas fotos. Deixa eu ver aqui. Nossa. Colocar aqui agora um quadro. Eu acho que a casa do YouTube tá ganhando na situação. Só de... Tem que ter banheiro, tem que ter tudo, mano. Ah, não sei, vai de você. Demorou. De um de lado, não, aqui. Meu Deus, falta um minuto e meio. Eu não fiz para nada. Com isso, mano. Para com isso. Falei que 8 minutos era muito, galera. Ruim. Falei, 8 minutos é pouco. Justo. É pouco. Eu quero mais 2, pode pôr mais 2, Kibox? Mais um, vou aceitar colocar mais um minuto. Não, mais 2. Mais 2, mano. Certeza que é mais 2 minutos. Mais 2, pode, fala que pode. Ah, vai, mais 2 minutos, que eu tô achando que nem eu vou conseguir fazer isso aqui. Então tá, vai pra 10, hein, galera, 10 minutos no máximo, então faltam 3 minutos agora. Caraca, meu irmão. Beleza, aqui a casinha. Como vai ser só eu que vou morar aqui, galera? É uma casa econômica, tá? Tô deixando bem claro pra vocês. Econômica, gente, é uma casa econômica.
Então, não pode ter muita vergonha nessa casa. O banheiro é chique, é assim mesmo. O banheiro vai ser chique. Vamos ver o que pode ter aqui. Deixa eu ver. Nossa, meu banheiro tá ficando muito chique, velho. Olha isso, é a cara da riqueza. Olha isso, meu irmão. Caraca, tô gostando, irmão. Tô gostando do resultado. Como é que tá a sua aí, mais ou menos, aí? Será que tá, quer me dar uma dica? Minha casa só tá bonita. Só isso que você tem pra dizer, que tá bonita a sua casa? Só isso que eu tenho pra dizer. Tá bonita. Ah, galera. Aqui. Já sei o que eu vou fazer, ó. Olha isso, ó. Vou economizar... Deus, tem que fazer a porta de novo. Vai economizar espaço. Ah, não. Fiz errado. Meu Deus do céu. O tempo já tá curto aí, tá escasso o tá tempo. Tá bem curto. Agora um tapetinho, vamos fazer um tapetinho aqui de entrada. Cadê nossa, o tapete, mano. Gente? Cadê o tapete? Aqui, é nossa, esse. Nossa, achar as coisas aqui. Vai passando o tempo, gente, a gente já vai ficando desesperado porque tá acabando o tempo, olha só. Não acaba não o tempo. O Mom deu a ideia de tapete, quem mandou ele falar? É, ó, isso que acontece quando fala demais. Você que vai copiando as minhas ideias que você vai ver. Falta 1:10! Meu Deus, eu não fiz nada lá em cima! Meu Deus! Ah, minha casa vai ficar horrível! Opa, quer dizer que tem alguma coisa lá em cima? Ah, galera, já entendi tudo. Beleza. Tudo está se encaixando, aperfeiçoamos formas. Caraca, aqui, velho. Aqui. Caraca, eu acho que a galera que assistir meu vídeo vai querer até fazer a casa igualzinha eu fiz aqui, mano. Ó, vale levar em consideração todos os detalhes, hein, gente? Todos os detalhes. Cadê aqui flores? Flores. E vejo flores. Aqui, flores. Flores. Caraca, galera. Tá meio difícil. Acho que o Kibox vai ganhar, galera. Tá muito esquisito. Eu não vou ganhar mesmo. Tá esquisito essa casa? Tá achando que tá esquisito essa casa? Tá. Nossa, eu acho que eu vou ganhar porque eu sempre fui melhor. Faltam, meu Deus do céu! Não! 20 segundos! 20 segundos! Não! Quanto? Pera. Quanto tempo? 20 segundos! Ah! Nossa, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou, não pode mexer mais não, pode mexer. Não posso mexer mais, parei, tô indo lá pra fora agora. Acabou, galera, falei, acabou. Mano. Chega aí. Tá, vamos ver que agora. Isso? É a minha casinha, tá bem melhor. Eu tinha destruído isso aqui, eu não sabia que você ia usar. Não, mas eu refiz também. Usou de edit, hein, galera. Vamos ver agora, então, qual casa a gente vai ver primeiro. Quer mostrar a sua primeiro? Ah, não, pode mostrar a sua primeiro, então, vai. Chega aí, vai entrando aí. Mostra pra aqui, galera. Onde... Olha a casa do Mão, galera. Tem um sofazinho, ficou... tem os quadros. Quarto do Batman. Não deu pra fazer, eu virei o quarto do Batman. Eu vou dar uma nota 5, porque eu gostei desse estilo de escada aqui, porém, eu achei que faltou muito detalhe nessa casa. Meu Deus, eu tive que ter colocado umas caminhas, umas coisas, eu fiquei preocupado com o fundo aqui. Olha isso. Agora, esse lugar aqui eu gostei. Gostei desse lugar aqui, ficou bem legal. Gostou, né? Então tá bom, nota 5 pra mim, você deu? Gente, que nota vocês dão pra mim? Comenta aí, nota pra casa do Instagram. Tanto no chat do Mão quanto no meu. É. A minha, eu já coloquei aquela expectativa seguinte. É uma casa do YouTube, mas uma casa disfarçada. Por quê? Não coloquei flores pra ninguém ver que é uma casa. Pra todo mundo pensar, é um botão do YouTube. Mas dentro desse botão do YouTube, é uma casa. Tá, tentando explicar demais, bora ver. Olha só. Primeiro vou abrir a porta. Nossa, aqui. Nossa, nem uma escada ele põe pras pessoas entrarem. Que não, mas vergonha. Aí que tem. É pra ninguém perceber que é uma casa, mano. Nossa, e gente, é todo lugar... até uma rampa aqui agora. Não, vai estragar. É do meu estilo. Meu Deus do céu. Então, vamos lá então, vamos ver a casa dele. Escada, ó. É só apertar uma vez que você consegue pular aqui. Essa casa aqui não é pra pessoas idosas, que não pode entrar aqui, ó. Certeza? Isso aqui abaixa, mano. Tem uma cadeira aqui, ó. Olha aqui. Nossa, tem uma cadeira. Mas como é que essa cadeira entrou aqui? Então, tem como abaixar aqui. É um sistema automático que no próximo vídeo eu mostro pra vocês. Não existe, né? Existe. Mas tá, gostei disso aqui. Ficou legal o televisãozinho, o tapetinho. Aqui é o banheiro econômico. Tem até um banheiro. Nossa, gente. Nossa, ficou legal. Aqui, ó. E aqui? Ó. Olha. Aí você sobe aqui. Daqui a área de cima, onde alguém pode dormir à vontade e ficar bem tranquilo.
Meu Deus, tem até uma caminha aqui. Que isso? Foi uma cama torta. Fazer com curto espaço. É, bugou aqui, parece. Agora que eu fui ver que bugou. Mas tá bonito. Uma tá bonito. Torta. Eu Você acho quer um tapete? Que é uma casa econômica. Não, o tapete é só aqui embaixo mesmo. Porque eu não gosto de tapete no quarto. Então, galera, ó, coloca a nota aí da casa do por dentro do Kickbox. Qual nota você me dá, mano? Qual nota você me dá? Eu te dou nota 5 também, porque você me deu nota 5. Não, aí é injusto, tem que ser porque você gostou. Eu te dou a mesma nota, mas ó, não vou falar nada não. Deixa o público escolher. Ele queria me dar uma nota maior, galera, mas é isso aí. Deixa o público escolher agora, então. Galera, é isso aí, então. Esse foi o vídeo, casas do YouTube versus casas do Instagram, casas do Instagram versus casas do YouTube. Vocês agora que vão escolher qual que é melhor. É isso aí, deixa o like no vídeo, não se esquece de se inscrever no canal do Mão, também no meu canal e ativar as notificações, que é uma coisa muito importante, né, Mão? Sim, isso mesmo, ative as notificações aí, porque vai mostrar pro YouTube que você quer receber. Se você já tinha ativado antes, vai lá, clica, desativa e ativa de novo, só pra mostrar pra ele que você quer muito receber. Exatamente, então deixa o like no vídeo, eu espero que todos vocês tenham gostado mesmo desse Casas versus Casas, você gostou, Mão? Gostei, e ó, quem gostou aí comenta qual pode ser o próximo tema, se o seu tema foi escolhido a gente vai falar o seu nome, ó, o tema de tal pessoa aí que sugeriu a gente vai fazer, beleza? Comenta aí qual tema que você quer. Exatamente, a gente vai mencionar o nome de vocês que tiverem dando as melhores ideias pra gente construir Casa versus Casa. Yeah! Yeah! Help!